Gênesis, capítulo 75, Agar se entristece ao ouvir as palavras de Abrão. O acampamento de Ló é invadido. Kedorlaomer entra em Sodoma. Cloé se assusta com a atitude de Jaluzi, Massa captura Ayla. Alon recebe uma boa notícia de Mila. Cloé é enganada por Jaluzi. Azeu e Maresca tentam fugir. Abrão descobre sobre o ataque ao acampamento de Ló e Elda se desespera. Maresca é levada ao rei Kedorlaomer. Elda se surpreende com a revelação de Mila. Abrão decide resgatar Ló. Obrigada por sua visita. Se inscreva em nosso canal. Compartilhe este vídeo com seus amigos. Deixe seu gostei. Deixei o link fixado nos comentários com o capítulo completo da novela. Até a próxima.